Olha aí! Alô, alô, freguesia! Hoje tem live! Live! Live de Piracicaba! A galinha chorou, nasceu a live! Como é que tamo? Bem? Tranquilos? Alegres? Tite? Felicidade? Coisa muito boa! Pessoas já aparecendo aqui, já dando oi. Já conversando, mandando mensagens. Hoje temos a final do Big Brother, a final de contas. Mas tenho certeza que você não vai assistir Big Brother, que você vai assistir Papo de Segunda no GNT, 10h30 da noite ao vivo. Mas, se por acaso não, hoje a gente vai conversar sobre isso com a Marcela, que vai entrar para falar com a gente. Hoje tem Jojo Todinho também. Amanhã, Doutor Bactéria, Fernanda Paes Leme. Na quarta-feira. Tem novidades aí, porque Maiara e Maraísa vão se mudar para outra semana. Então a gente vai substituir de última hora alguém. Na quinta-feira vai ter uma live política, que vai ser interessante. Marcela, acho que já está aqui, não está, não? Olha aqui, já mandou um tchauzinho, então já falo. Só para vocês saberem, todo dia, 7 da noite, tem live aqui. Na sexta-feira tem Sandra Nenberg e Rodrigo Faro. Semana que vem já tem confirmado Geraldo Luiz, já tem confirmado. Meu. Carlos Saldanha confirmou. Ele que fez as animações Rio e o Touro Ferdinando. Cara, muito legal, vai bater papo com a gente. Já tem muita coisa boa pra vir por aí, minha gente. Estou atrás de gente a confirmar. E agora é hora de falar com a Marcela. Vamos lá, Marcela, fale comigo. Fábio, eu tô aqui no helicóptero junto com o comandante Hamilton. Estamos sobrevoando a casa do Big Brother. É isso, Marcela? Olá, tudo bom? Tudo bem? Tudo bom, Fábio, você? Tudo certo? Tá na expectativa? Tá nervoso? Tá ansioso? Já sabe que a Thelma vai ganhar? Não tem nem preocupação. Por ela, estão puxando mutirão lá no Twitter Ih, ó. para tentar. Já apelei, já ofereci live com os fãs, qualquer coisa para votar na Thelminha, porque vamos fazer ela campeã. É a sua torcida, mas você achou que a Thelma podia ganhar desde o início? Eu achei que sim. Assim, no começo a gente ficava muito insegura, achando que ninguém da pipoca ia chegar na final, né? Que ia chegar a galera do camarote. Mas do meio pro fim eu vi a Thelma é muito coerente em tudo, né? E ela é muito forte, ela é, enfim. Então eu achei que sim. Do meio pro fim, quando as coisas foram se desenrolando, eu achei que todo mundo tinha uma chance ali equilibrada. Por ser um Big Brother que foi marcado por tantas histórias femininas, assim, eu acho que a Thelma representa muito bem isso. Então, vai ficar isso. Mas você falou assim, ah, ela foi coerente. Mas para o público, isso importa? Você que depois que saiu, viu o que que as pessoas estavam falando, você acha que o público ele quer ver pegando fogo ou ele quer ver a pessoa coerente, a pessoa que opta por boas decisões? Sabe, nesse BBB, eu acho que as discussões levantadas foram mais sérias. Então, eu acho que as pessoas estavam buscando, sim, mais coerência, mais representatividade. Por isso que eu acho que ela é, na verdade, um grande símbolo disso tudo, assim. Teve outros BBBs que eu acho que outras coisas já pegaram mais. Nesse em específico, eu achei que o pessoal estava buscando mais posicionamentos mesmo do que loucuragem, assim. Entendi. Você quando entrou, por que que você quis entrar no Big Brother? Pagar dinheiro? Pagar fama? Pagar o quê? O que que vale para uma pessoa que tinha uma profissão já estruturada como você entrar no Big Brother? Sim, eu me inscrevi a primeira vez em 2010. Lá era bem por grana mesmo, assim, eu queria entrar para ganhar dinheiro. Aí eu participei do processo seletivo, no finalzinho assim, do processo, acabou que não fui chamada, fiquei com essa ideia na cabeça. Eu entrei, vou ser bem sincera, pela experiência. Eu gosto muito de coisa nova, coisa doida. Então, eu estava num momento da minha vida que eu tinha acabado um casamento de anos, estava reestruturando muita coisa, estava a fim de me jogar, assim. Então, o BBB foi a oportunidade perfeita de explodir, assim. Entendi. E você acha que valeu? Valeu, com certeza. O saldo é sempre positivo. Você tem muita. A vivência daquilo é muito Não louca, muito legal. necessariamente. O saldo pode ser muito negativo para Sim, algumas pode ser pessoas. negativo, é verdade. Mas, assim, para mim, olhando de maneira geral, o saldo foi bem positivo no sentido da experiência que eu vivi, muito aprendizado, muita coisa importante que eu incorporei para minha vida, que talvez eu levaria, assim, anos para ser apontada, ou para compreender, ou para entender, que eu podia.
dia que eu preciso olhar e que eu posso usar isso a favor das coisas que eu já luto, né? Então, pra mim foi muito positivo. E eu gosto muito de experiência doida, sem dúvida foi a experiência mais doida que eu já vivi. Mas você não ficou com medo de comprometer a sua carreira médica, por exemplo? Fiquei muito. Eu e a Thelminha, a gente conversava muito sobre isso lá dentro. O medo de sair aqui fora e tá com isso ter comprometido a nossa carreira. Mas eu acho, eu sempre trabalhei com uma linha, até mesmo dentro da medicina, muito em tudo que eu acreditava. Então eu sempre lutei muito pela humanização do parto, por ginecologia natural, por sexualidade, que já dentro da medicina não são áreas muito populares, assim. Então, eu já sabia que o público que gostasse de mim já é um público que tinha esse olhar diferente, sabe? Sobre corpo, sobre mulheres, sobre a medicina em geral. Então, isso me deixou um pouco mais tranquila. E quando eu saí, eu vi que realmente não fez diferença. Não foi, mas te ajudou muito? Te potencializou aqui fora? Tem gente que quer se consultar com você para conhecer você? Sim, eu não tenho com consultório, né, por conta do corona, mas sim, ajudou bastante, a visibilidade ajudou. Eu tenho um curso para mulheres sobre sexualidade, vendeu super bem, então eu gosto muito de trabalhar dentro da medicina com a comunicação, de levar informações, de curso, palestra, então para mim isso com certeza vai contribuir, né, a exposição sempre vai contribuir. Qual é o curso? Fala aí pro pessoal que ficou interessado. Eu tenho um curso que se chama O Prazer é Todo Meu, que é um curso voltado para a sexualidade feminina, né, pela ótica de mulheres para mulheres. Então, sempre pensando antes no prazer das mulheres, em se descobrir, entender quantos anos de opressão a gente sofreu, de onde vieram essas opressões para chegar nesse momento em que a gente tem uma vida sexual tão fragilizada, tão prejudicada. E aí o curso passa um pouquinho por tudo isso e fala também de sexualidade. Muito bem, muito bem. Você, quando estava no início lá, era uma das favoritas. Você tinha essa noção? Você soube disso depois? Que momento que você falou, meu Deus, eu tava ali na boca do gol? Eu não tinha nenhuma noção, assim, porque eu nunca achei que a gente tinha chance mesmo. Eu achava que as pessoas não iam, que as pessoas iam me julgar muito, porque eu falava muita besteira, assim, da minha vida pessoal lá dentro. E eu sou assim, eu gosto de beber em festa, de dar trabalho, de beijar na boca. Eu falei, ah, meu Deus do céu, o povo vai me julgar muito por essas coisas. No fim, isso nem teve problema nenhum. Mas eu não tinha noção nenhuma, eu não achava que ia ser favorita. Eu achava que ia ser muito julgada por me assumir bissexual, ou por beijar na boca dentro do programa, por ficar bêbada. Eu achava que isso ia pesar. Quando eu soube que fora, foi uma surpresa bem grande, assim. O mais engraçado foi, tipo, a hora que eu vi que as pessoas falavam fada sensata, eu falei, meu Deus, que VT que essas pessoas assistiram sobre a minha inscrição. Porque eu lá na inscrição, toda louca, falando, eu quero que o meu bebê explodir, eu sou regida pelo prazer e não sei o quê. E aí eu falei, da onde que o povo esperou uma sensatez, né? Mas você acha que o Daniel te atrapalhou? Ah, Fabio, eu não gosto de colocar nele, sabe, essa culpa. Eu acho muito ruim quando as pessoas falam isso. A escolha de se relacionar foi uma escolha minha, né? Não acho que o Daniel me atrapalhou. O que me atrapalhou, com certeza, eu entendi que o BBB era um jogo muito maior do que eu pensava. No sentido de jogo mesmo, do quão é difícil você articular dentro de um jogo, é uma coisa que eu não tenho vivência. Eu nunca fui do esporte, eu nunca fui competitiva. Eu fui muito mais coração. E aí eu acho que quando você não tem essa visão, eu me entreguei para os afetos, para fazer grupo com as pessoas que eu gostava, para ficar curtindo ali mais momentos que me davam sensações boas do que realmente ficar esperta, sabe? E eu acho que isso me atrapalhou, mas eu não gosto de culpar ninguém. Eu acho que eu sou adulta e as decisões que eu tomei lá dentro são todas na minha conta, assim. Então, não é nada de diferente do que eu faria na minha vida, porque eu vivo as coisas que eu quero viver mesmo, então não adianta eu botar, assim, como culpa dele. É uma experiência que você recomenda? Se a pessoa tá pensando em ir pro Big Brother, você fala, cara, vai ou há ressalvas? Eu recomendo que as pessoas vão, se elas estão preparadas para mudar bastante a vida delas, se elas estão prontas para, enfim, se jogar e colher as consequências disso, eu super recomendo para quem gosta de viver coisas diferentes. Não recomendo se apaixonar dentro de um reality show. Porque se apaixonar aqui fora já é um problema, dentro de um reality show é um problema maior ainda, né? Mas de viver o BBB eu recomendo muito. E qual é o maior acerto e o maior erro que se pode fazer dentro da casa?
em geral, eu acho que o maior erro é não olhar para o jogo como um jogo, porque é, você tem que ter algum mínimo de estratégia e de competitividade, porque senão você é engolido, eu acho, pelo jogo. E o maior acerto, eu vou falar que eu acho que foi um erro meu e que talvez seja um acerto para outras pessoas que entrarem. Ler outras realidades. Sabe? Como assim? Entender que as pessoas têm outras realidades diferente da sua, ler essas realidades, assim. Eu acho que isso, porque às vezes a gente fica muito fechado. Por exemplo, eu acho que uma coisa que eu me fechei muito foi, como a gente comprou a briga dos meninos, a história do feminismo ficou fechada na minha cabeça. E isso me fez não dar oportunidades, talvez, que eu deveria ter dado para outras pessoas. Então, ficou muito fechado, muito, esse enredo ficou muito fechado. Então, olhar fora da bolha, que o Thiago falava muito, olhar para outras realidades, outras coisas, talvez seja uma coisa que te ajude dentro da casa. E ter alianças, né? Lá dentro você tem que ter alianças. Agora, aconteceu uma coisa muito curiosa, assim. Eu, nessa reta, minha mulher, viciada, assiste tudo, ela está aqui do meu lado, querendo fazer mil perguntas e tal. E eu achei muito curioso quando o Thiago contou para todo mundo na casa do Covid, enfim, explicou a situação. Eu achei muito curioso como eles. Aí passou um tempo, a pessoa é eliminada, não tem torcida, as pessoas estão de máscara. E muito engraçado que lá dentro eles não estão completamente surtados com isso. Eu acho que se muda o Big Brother, muda a final, muda o dia, até as pessoas estão de máscara, o Thiago fala que aqui fora está uma pandemia. Eu ia estar o dia inteiro pensando, meu Deus, apocalipse zumbi. O que que acontece? A gente se desconecta quando está do lado de dentro, é isso? A gente ficou assim nos primeiros 2 dias pós a notícia, né? Depois a gente não tinha noção da dimensão, Fábio. Tanto que a gente ficava pensando, ah, não, até a final já resolveu, até... Eu só fui ter o choque de hora que eu saí. Porque eu acho que o maior choque da Covid, eu acho, é a hora que a gente percebe que a gente não pode ter relacionamentos com outras pessoas, não pode encostar, não pode... Isso foi pra mim, pelo menos, o maior choque. Então, lá dentro, como você ainda tá tendo essa troca, esse afeto, você não tem mesmo contato com outras pessoas, além das pessoas da casa. Então, acho que você não tem noção dessa dimensão, sabe? Teve alguns momentos que a gente via que as pessoas que estavam filmando estavam de máscara, a gente entendia, mas eu acho que quem tá lá dentro não consegue entender que o mundo tá assim, que as pessoas realmente nem se cumprimentam, que a gente não tem troca com outras pessoas. Então, não dá para ter essa dimensão. A gente entende mais ou menos lá dentro a gravidade. E quando você entendeu a gravidade, quem que te contou em detalhes? Olha, deixa eu te falar o que está rolando a real aqui. Quando eu saí, daí tava todo mundo de máscara, o Thiago não podia cumprimentar, abraçar, nada. E daí a direção conversou comigo pra dar uma situada de como tava a situação, assim. Depois, quando eu saí lá do estúdio, tudo, alguns amigos médicos também falaram comigo, me deram uma noção um pouco mais geral de tudo que tava acontecendo. Pra mim foi bem assustador. Eu chorei muito, assim, a hora que eu descobri, que eu vi a realidade. Foi bem assustador mesmo. A gente não imagina. Você conhece alguém que contraiu o vírus? Ah, eu tenho vários profissionais, vários colegas que contraíram, mas ficaram tudo bem, porque não são grupo de risco, né? Mas eles estão aí na linha de frente, né? Então acabaram que vários tiveram exposição, assim. Mas para quem é profissional de saúde é bem difícil, porque eles estão escolhendo quem salva. Assim, a situação é muito pior do que a gente imagina. É uma escolha de vida, tem um monte de coisa acontecendo, tem hora que não dá para acudir todo mundo, é bem desesperador. Sempre que eu converso com algum médico, eles falam que a situação é muito pior do que a gente imagina. Então você sabe aí, né? Sim, pelo que os meus amigos têm me relatado, a situação tá bem pior do que a gente imagina. Caraca. Vem cá, você saiu e aí você quis reassistir tudo de novo para saber se você, o que você fez de certo, o que você fez de errado, quem você achava que era incrível e é o escroto. Você quis fazer tudo isso? Eu comecei querendo maratonar tudo, mas daí tava demorando muito. E aí eu comecei a assistir as coisas principais que as pessoas me pontuaram, sabe? Eu, de verdade, na minha vida, meus fãs ficam puto com isso, mas eu gosto de ouvir crítica, assim, na minha vida. De verdade, de um lugar bem, bem assim, real, porque a gente não cresce se a gente ficar só com as pessoas que estão falando você foi maravilhosa e você fez tudo certo. Uhum. Tudo que me foi pontuado,
eu assisti, para tentar entender o que aconteceu, para refletir sobre o que aconteceu, para ter o meu ponto de vista daqui de fora, porque é diferente do lado dentro da casa, não tem jeito. O que você achava que era uma coisa e descobriu que era outra, por exemplo? Ah, por exemplo, a noção das pessoas que eu tinha, que eu achava que eram super queridas do público, não eram, né? Tinha gente que não era querida do público, que eu achava que era super querida. Então, quem? Foi uma coisa... Ah, tipo, no fim, quando eu vi aqui fora, Ive, o Dan, eram pessoas lá dentro da casa muito queridos por todos nós, e que aqui fora não eram tão queridos pelo público, assim, né? Óbvio que eles têm a torcida deles, tem uma parcela grande de gente que gosta deles. É, mas, assim, eu achava, por exemplo, que a Ivy era uma grande favorita pela espontaneidade, por aquilo que você me perguntou. Você acha que é isso que as pessoas querem? Eu vi ao longo de vários BBBs as pessoas querendo isso, né? Essa ingenuidade, essa coisa mais espontânea. E aí eu vi que não era bem assim aqui fora. Só que aí quando você vê real a todas as câmeras e como essa imagem toda soa aqui fora, eu entendo o ponto de vista de fora, mas é muito diferente do ponto de vista de dentro da casa. Alguma eliminação te assustou, assim? Você falou, caraca, não imaginava, não esperava, ou tudo foi bem dentro do que você pensou? É, a primeira eliminação que me chocou mais foi a do Daniel, eu realmente não esperava, óbvio. O Pyong, eu fiquei bastante chocada também, mas o Pyong achava ainda que ele tinha um jogo arriscado, e que talvez nem todo mundo lesse isso como legal. Então, por mais que eu fiquei esperando anos ele voltar do paredão falso, eu achava que existia algum sentido dele ter sido eliminado. O Daniel, por dentro da casa, principalmente as pessoas que eu convia, a gente gostava bastante dele, foi um primeiro choque, assim, pra mim. E o Babu, que muita gente achou que o Babu ia ganhar, tava dando como certo. Conversei com o Bial aqui, o Bial falou que achava que o Babu ia ganhar. Vocês lá achavam que o Babu tinha algum tipo de força, e já aqui fora você achou que ele ia pra final? Em algum momento a gente achava que não, mas depois que a gente começou a ver voltar de muitos paredões e tal, a gente entendeu que sim, né? Que ele era um candidato muito forte, sim. É, depois aqui fora, eu compreendi muitas outras coisas, e aí sim eu vi o tamanho da relevância de tudo que ele estava representando e todas as coisas que aconteceram, e fez todo sentido o tamanho da torcida dele, tanto que as pessoas estavam lutando para que ele ficasse na casa. É, eram coisas que a gente nem levava em consideração, mas que são muito importantes e relevantes mesmo. E aqui fora foi uma das coisas que eu mais aprendi e entendi, foi a questão da nossa relação com o Babu. Sem dúvida nenhuma, foi o maior aprendizado do BBB, assim, pra mim. Tipo, eu escutei de pessoas coisas que eu simplesmente fugia completamente da noção que eu tava tendo, né? Que lá é difícil, assim, a gente vê muito, a gente se apega em qualquer conflito pra ter motivo de voto, sabe? Aí você vai esquecendo de olhar as realidades, assim. Isso, é isso que eu te falei, por exemplo. É, eu acho que eu ignorei muitas oportunidades de ter abertura pra conversar com o Babu, sabe? Eu tive trocas incríveis com ele no começo do programa. A gente se afastou por conta dos meninos e eu me perdi. E ele era uma das pessoas que eu gostava muito no começo do programa. E a gente se perdeu muito nisso. Então, eu acho que esse foi o meu maior aprendizado, assim. Sei. Você já está acostumada com essa vida aqui fora, não de corona, mas de famosa, de fama, e de repente você entra, Marcela, e sai uma coisa assim gigante, em outro patamar, em outro nível, com fã-clubes e pessoas. É bem estranho, Fábio. Como eu não tô saindo na rua, a dimensão que eu tenho é só online, né? Mas é muito legal. É muito legal ver bastante carinho. É muito doido que um monte de gente goste de você sem nem te conhecer, né? Então é muito especial. Mas eu não sei se eu sei a dimensão disso. Ainda é muito no âmbito online, assim. O que eu entendi é que é uma responsabilidade bem grande agora. Eu tenho muita gente ouvindo o que eu tô falando. Então, além de tudo, isso me deixou bastante preocupada sobre o que tipo de coisa eu quero, a partir de agora, falar, fazer, mostrar. Então, foi bem legal. É legal. Receber amor é legal. Mas já recebeu muito presente também, não? Recebi bastante coisa. Bastante presente. É bem legal. Tá, é bom que as pessoas queiram te dar carinho. É, isso é bom mesmo, né? Vocês têm um grupo dos Big Brothers já no WhatsApp? Todos vocês juntos?
Todos juntos não, né? Tem muita roupa suja para lavar, eu acho, aqui fora. E mas a gente tem um grupo, eu tenho um grupo com algumas pessoas mais próximas, assim. Mas eu acho que ainda tem bastante coisa para ser conversada aqui fora com todo mundo. Só que a gente tava falando, é muito engraçado, porque a gente vê, ontem a gente teve que testar algumas coisas do da, da hoje a gente vai aparecer, né, todos juntos lá online. E aí eu falei, ai, cara, é muito foda, porque dá saudade até das pessoas que a gente tretou, dá vontade de sentar e falar, meu, vamos conversar, sabe? Vamos. Porque a gente sabe que aquilo é um sonho, a gente sabe que é uma experiência difícil para todo mundo, sabe que, enfim, aqui fora foi difícil para todo mundo sair, entender todo o contexto. Então, dá saudade, dá vontade de conversar com todo mundo, mas tem bastante coisa que a gente precisa se acertar antes. Você dessas três que estão lá dentro, você vai botar no seu grupo do WhatsApp as três também, não? Ah, com certeza, com toda certeza. Com as meninas em geral, eu não tive problema com nenhuma, Fábio, assim, nenhuma. Todas a gente se deu muito bem. Eu tive algumas crisezinhas com a Bia e com a Fly no comecinho, mas nada, sabe, que fosse relevante para não conversar. E o Tchau. nosso problema maior foi com os meninos, por tudo como se desenvolveu a dinâmica. Eu acho que ficou muito polarizado isso em algum momento, então a gente teve mais dificuldade de se acertar, de conversar com eles. Mas algum Mas eu acho menino que te procurou para conversar? Algum menino aqui fora falou, poxa, queria conversar ou não? sim. Teve. Teve. Eu acho que eles têm um momento deles, assim como o que eu acho que a gente tem que estar é aberto, sabe? O que eu fiquei chateada de ter visto alguns vídeos aqui fora, algumas coisas, é a não abertura para aprender. Porque lá dentro a gente teve muitas coisas apontadas e a gente tem que ter a humildade de olhar para essas coisas, assim. Não adianta negar, né? Essas coisas que foram apontadas pra gente de erros lá dentro, é o momento de olhar. Se você é uma pessoa pública agora, mais ainda é o momento de olhar para o que você tá oferecendo pro mundo, né? Então, o que eu espero deles é que eu tô muito aberta, real, para conversar com quem veio falar comigo, para conversar, para entender, para eu achei maravilhoso, assim. E o que eu acho que a gente tem que se abrir para isso mesmo. Total. Você, quando saiu, quem foi a primeira pessoa que você ligou? Quem foi a primeira pessoa que você viu? Qual foi a primeira comida que você comeu? Essa libertação média, né? Porque a gente está confinado, mas enfim, qual foi a primeira? Quais são as primeiras coisas? Meus irmãos, eles foram me encontrar no hotel, graças a Deus, porque eu saí bem assustada com tudo. E aí foram as duas pessoas que eu conversei, foram meu irmão e minha irmã. E eu comi pizza, mas só porque era a coisa mais fácil de pedir lá no hotel. Foi pizza a primeira coisa que eu comi. Mas era o que você queria ou só porque era mais fácil? Olha, você acredita que desde que eu saí do BBB, eu achei que eu ia sair doida, querendo comer tudo que eu quero? É tanta loucura, tanta coisa que eu tô comendo tudo que o povo que vai me dando, assim, que tem no caminho. Porque é Sei. tanta coisa pra fazer, é tanta loucura que eu ainda nem parei pra pensar, meu Deus, o que que eu queria comer? Mas eu teve uma coisa que eu queria muito, foi sorvete, que eu consegui comer. Tava doida pra comer sorvete. Era o sorvete. É, umas coisas tão Acabou. bestas. Chiclete era uma coisa que a gente sentia muita falta, mas. Olha que curioso. É engraçado porque vocês estão lá dentro, vocês estão confinados, e a gente, como a gente está aqui assistindo, para a gente é muito claro o jogo, é muito lógico que vocês estão sendo filmados, que vocês estão participando o tempo todo, mas para vocês não é. E é uma loucura, eu já entrei quando eu estava lá na Record, eu entrei na Casa da Fazenda para ver lá como era, e é muito menor quando a gente está lá dentro do que quando a gente está vendo assim. A falta de intimidade, a falta de você poder ficar pelada, a falta de você ir lá fazer o que você quiser fazer. Isso acostuma muito rápido com isso? Ah, até que sim. Eu achei que ia ser pior, assim. O que foi mais difícil para mim no começo foi o banheiro, óbvio, né? Você fica mais constrangido. E realmente lá você não tem espaço para ter intimidade nenhuma, assim. O tempo todo você tá, além das câmeras, você tá com várias pessoas, né? Tipo, os quartos não tem cama para todo mundo, tem que compartilhar. Então é sempre tudo muito proposital para você se estressar ali, né? Mas a gente acostuma rápido. A gente não acha, por exemplo, que vai tudo que a gente fala, todos os nossos diálogos vão pro ar. A gente nunca imagina que as pessoas estão vendo tudo, que as pessoas estão acompanhando tudo. Os fãs ficam me mandando print, tipo, dia da gente dormindo. Eu, gente, que coisa mais macabra, vocês ficam assistindo a gente dormir, assim. Você nessa nesse momento de final, último dia,
que tipo de emoção que te dá, assim, pensando, vai acabar o Big Brother? Você já não está mais envolvida ou você ainda sente uma coisa muito forte? Eu vou confessar que eu desconectei bastante saindo de lá. Como tem muita coisa para lidar aqui fora, trabalho e um monte de coisa acontecendo, eu já dei uma desconectada. Mas hoje deu um frio na barriga de saber que todo mundo vai se encontrar, todo mundo vai se falar e que esse ciclo vai se fechar, né? Um misto de, enfim, ansiedade com nostalgia já, assim, vontade de voltar. Eu falei hoje pra minha família, vontade de enfiar todo mundo dentro daquela casa com psicólogo, com um monte de gente pra ensinar tudo pra gente agora ser exemplo pra todo mundo aqui fora. Porque fazer um BBB Rehab, porque esse foi o BBB que eu acho que levantou mais questões importantes, assim. Agora acho que precisava fazer quase uma reabilitação de todo mundo Total. e uma roda de conversa eterna, 3 meses de roda de conversa até a gente desconstruir e aprender um monte de coisa. Você é uma pessoa melhor depois do Big Brother? Eu sou uma pessoa melhor depois do Big Brother, sabe? Eu acho que ele, como eu falei, ele me trouxe um aprendizado que eu demoraria talvez uma vida inteira para ter. Eu venho de muitos privilégios, né? Então, assim, isso, por mais E que você eu. não via isso antes? Você percebeu mais claramente agora? Eu comecei a ver faz uns 2 anos, assim, como eu comecei a trabalhar com mulheres com o parto humanizado, eu comecei a ver mais ainda muito da ótica do ponto da mulher, né, do feminismo e ignorando outras lutas, assim, era um processo bem cru para mim. Só que é um processo essencial, que eu entendi que era muito essencial, sabe? E talvez se não tivesse sido tão escancarado assim para mim, eu ia demorar muito mais para ver, sabe? Por exemplo, quando eu saí, conversei com várias mulheres sobre feminismo negro e fez tanto sentido, e talvez eu ia demorar muitos anos para entender que dentro do meu feminismo eu precisava incluir essas coisas, sabe? Ou quando as coisas de racismo foram apontadas, eu ia demorar talvez muitos anos para perceber que atitudes assim machucam as pessoas. Então, cara, foi um processo de amadurecimento muito grande, de verdade. E eu acho que me fez uma pessoa melhor, assim, de olhar com mais cautela para o que a gente fala, de escutar outras realidades, de abrir espaço na vida para aprendizado. Muitas coisas mesmo, assim. Tem sido um momento. Agora, pós-BBB, teve muita gente maravilhosa que me procurou no intuito de conversar, de ensinar, de apontar o que eu devia estudar, o que eu devia ir atrás. E é isso, eu acho que é o amadurecer rápido, é muito bom. É uma oportunidade para mim, foi maravilhosa. Eu tento tirar sempre as coisas positivas de tudo que aconteceu. E eu acho que se eu focar só no que, me falaram coisas ruins e não sair disso, eu não vou chegar a lugar nenhum. Como eu trabalho com mulher, com saúde da mulher, para mim é extremamente importante que eu tenha consciência das coisas que me foram apontadas. E eu, então, acho que nesse sentido me deu abertura para ser uma pessoa melhor a partir de agora. Que ótimo. Marcelo, quero te agradecer muito a presença. Obrigado por ter batido papo com a gente, ter Obrigada falado. Acho que tu vai entrar você. no ar já, então não quero atrapalhar a tua vida aí Sim. também. Tá, Vamos tirar obrigada uma pelo foto. espaço. Vamos. Imagina, sempre, conte comigo. Eu sempre tiro uma foto com os convidados, que é metade do meu rosto, Sim. metade do rosto da pessoa. Então, peraí. Deixa eu usar aqui. Isso eu adorei, essa voz esquisita pra caramba. Ficou ótimo, obrigado, viu? Obrigada, um beijo. Tchau, tchau. Até a próxima, tchau, tchau, até mais, Marcelo, minha gente. Falando a final do BBB, que vai ser hoje, inclusive, se por acaso você não está ligado nessa, Jojo Todinho tem que aparecer em algum momento. Eu mandei mensagem para ela hoje, falando: Jojo, hoje tem ela. Meu Deus do céu, tinha esquecido, tinha marcado personal. Queria muito ver o Jojo treinando. E ela: ai, meu Deus, calma, peraí, não, 7h30 eu consigo, eu posso. Dá certo. Amanhã a gente vai conversar com a Fernanda Paes Leme, que já passou pelo COVID, e vai conversar com o Dr. Bactéria. Eu fiz uma entrevista com ele lá no meu talk show, muito legal. Cara, é desesperador. Aonde é que tem vírus no mundo? Então ele vai ensinar, a gente vai fazer umas coisas junto, vai fazer meio Castelo Rá-Tim-Bum, uns álcool gel caseiro, e vai falar sobre o vírus com um médico que vai contar pra gente a realidade da coisa. Esse Dr. Bactéria é muito legal. Se vocês não seguem ele aqui, segue o Dr. Bactéria. E aqui a gente tá na expectativa de Jojo Todinho. Pessoal, clareou o cabelo? Pois é, né? Meu cabelo tá parecendo que eu pintei. Acho que eu tomei um sol. Final de semana tava sol, ó. Tô mais coradinho, mas o cabelo tá mais louro. Eu acho que é esse. Eu troquei o celular pra aparecer aqui, ó. Eu já chamei. Quem que vocês querem que chame? Já chamei Babu. Já chamei. Tá aí na lista pra vir.
Já chamei. Quem é? A Fernanda Souza tá na lista. Já. Eu quero fazer umas políticas também. Ah, Júnior! Júnior já topou. Quer dizer, mentira que já topou, né? Eu só convidei. Meu Deus! Eu pareço que eu tô ruivo mesmo. Gabriela Priori. Ah, sim! É legal. Felipe Neto já tá na nosso embarque aqui. Chama a Carol Conká. Boa, mãe. Vou chamar. Olha o Chico Buarque. É um bom sonho, hein? Quero falar com o Paulo Coelho. Elba Ramalho é legal. Tem gente boa. O Moro. Eita, pai, tu quebra. Chama, não, lógico, eu tô falando. Chama e vai ser divertido. Mas que agora o Moro, tudo que o Moro quer é silêncio, né? Não. Minha mãe fala, Rodrigo Hilbert, mas você quer que eu chame, mãe? Ou você quer que eu mande ele pra tua casa? Deixa eu ver se o Jô Todinho tá aqui pra eu mandar um oi pra ela. Ciro Gomes já chamei, já topou. E a gente vai fazer essa live. Pera aí, Jojo, tô botando aqui. Pronto, mandei pra ela. O pessoal falou do Gregório, tinha que chamar o Gregório mesmo. A Pugliese já falou comigo. Eduardo Esteves, te mandei mensagem, ele ainda não viu. Nem que não respondeu. Eu tenho uma agonia isso. Eu, quando eu recebo meu WhatsApp é tudo respondidinho. Não tem nenhum vermelhinho, nenhum verdinho. É verdade. O das pessoas, de Paulo Vieira, até tudo, tem 160 mensagens no Lida. Eu não consigo sobreviver com mensagem no Lida. Cortella, a gente tinha falado. Ingrid Guimarães, já bati papo com ela aqui, Pyong também. Já teve. O pessoal está chegando agora e quer sentar na janelinha. Jojo, se você estiver por aqui, manda uma mensagem dizendo cheguei, que eu te puxo para dentro. Emicida. Espectador, olha aqui, ó. Vamos ver quem está aqui. Tem Paula Miller sempre presente. Noêmia, do Porta, está aqui. Que coisa boa. Peraí, deixa eu descer para achar Jojo aqui. Rafinha Bastos, já falei, mas não mandei mensagem. A gente tem que fazer um pacotão Karnal, Cortella, Pondé e fazer um tatatá, tatatou. Olha aí, Noêmia falou, Paulo Matias Júnior também sempre presente. Cadê Jojo? Será que é o Thiago York? É verdade, né? Podemos ir atrás. Eita ferro, minha senhora tá ali deitada na cama. Thiago Leifert, deixa acabar o Big Brother que ele vai primeiro. Ele precisa dormir. Ele precisa dar oi pra mulher dele. Primeiro de tudo. Lázaro Ramos também já confirmou que vai participar. Ana Maria Braga, tô atrás dela. Ela tava passando por um processo super difícil, né? Jojo Todinho chegou! Yes! Alô, Jojo! Quero saber como você está na quarentena. Vamos lá, vamos ver se ela aceita. Vamos ver se ela aceita. Ronaldo! Já fiz o convite pro Ronaldo. Tomara que ele tope. Isa, também tô atrás. Aceita aí, Jojo. Mandei mensagem, mandei um negócio pra você aí. Tu aperta o botão aceitando. Aí quando tu aceita, ele entra, ó. Vai lá. Faustão queria muito. Mas Faustão, dá entrevista. Faustão, o Silvio Santos da Globo. Olha ela! Ela vem aí. Meu amor. Como você está, Jojo? Tô bem. Tá bem? Bem irritada com essa quarentena. Tá quarentenada de verdade? Tô bem irritada. Tá querendo sair? Tá querendo farrear? Não, farriar não. Eu não sou muito de ir pra balada, né? Eu sou mais de. Vou ali, eu gosto de fazer uma resenha assim em casa. Eu gosto muito de ir para Bangu, para casa da minha avó. Então são coisas que eu tive que me limitar, entendeu? Sei, sei. Chato isso, hein? Mas sua família tá bem? Tá bem, minha avó, meu filho. Mas já falou que ela tá demais. Você falou que tá ficando em casa aí, que você ia fazer exercício e tal. Você tem conseguido fazer uns exercícios? Então, como eu comecei meu protocolo hoje, então
Hoje eu fiz drenagem, veio uma moça aqui me atender, né? A drenagem, e eu tô. Eu comecei a fazer minha dietinha hoje, devagarzinho, vou fazendo. É porque o problema de quarentena é que a gente vai comendo, vai bebendo e não vai Então, gastando, né, Juju? mas é isso que eu fiz até uns stories semana passada falando. Eu não sou comelona. Ah. Eu não tenho essa coisa assim de comer besteira. O meu negócio mesmo é comida. Tipo arroz, feijão. Se eu tiver que bater dois, três pratão de arroz e feijão, mas eu não tenho essa coisa de tipo, ah, quero pizza, quero um hambúrguer. É muito raro eu fazer isso. Tu gosta da comida mesmo do pratão feito, Isso, feijão com linguiça, eu gosto disso. Comida pesada. né? Mas você almoça e janta ou você também no meio do caminho come mais um prato de farofa nessa? Não, eu só almoço e janto, eu não sou muito de jantar, não. Tomo uma sopinha e vou dormir. E agora como. É. Sopinha, achei catito, achei bonitito, uma sopinha e vou Não, dormir. assim, eu tomo sopa de ervilha, tomo caldinho, né? Caldo de Serve feijão. um caldinho de feijão para dormir leve, né, Jojo? Uma coisinha. Ou um copo de leite. Você tem quantos anos, Jojo? 23. Caraca, você é muito novinha, meu Deus! Ah, não, mas eu acho que eu tô com 50, que até menopausa eu tô sentindo nessa quarentena. Como Calor frio, calor frio. Meus dias da quarentena, agora que essa semana que eu tô assim, sobrevivendo à quarentena, porque eu fiquei muito estressada, real. Eu tava, era assim, dorme, acorda, X vídeo, lê um livro, vê uma série, X vídeo. Eu, sabe aquela coisa assim, sem rotina? Eu, quando eu entro no Google, que eu boto um X vídeo, já parecia assim, inspirado. Eu já tinha zerado a página do negócio. Eu tava assim, um negócio assim, eu tava, foi uma coisa surreal. E essa fase já passou ou continua firme? Já passou. Acordei animada, estou fazendo exercício, estou fazendo pesquisa. Aí minha amiga falou assim: Ah, amiga, por que que você não tira assim o dia para alinhar suas coisas? Eu falei: Eu fiz isso no começo da quarentena. Tô botando o que eu queria fazer da minha gripe, que eu queria não sei o quê. Agora não tem mais nada para fazer. Tem que buscar outra coisa. É, fiz aula de Libras. Com Elisa Sanches, uma Aprendeu? coisa assim. Ela me ensinou a usar o dedo, que é uma beleza. Menina, nunca sabia que eu poderia ser feliz tocando piano ou violão. Se foram as cordas, só ficou o caco. Mas eu tinha lido que você queria se aposentar com 25 anos, é verdade isso? Não, calma. Não é que eu vou me aposentar, eu vou diminuir as coisas que eu faço frequente. Ah, Assim, X vídeo. um exemplo. Eita, tem gás aberto. Tem gás aberto? Cuidado isso aí, hein? Não, foi meu braço que eu tô aqui, eu tô na cozinha. O que acontece? Assim. Eu tenho um plano de novamente, né? Eu não sei se você acompanhou, mas ano passado eu tive uma perda. Só que eu sempre tive isso dentro de mim, de mãe, protetora e tal. E nessa idade, assim, 25, 26, e eu antigamente, né? Eu planejava em ter uma família. Então, esse é o meu planejamento, que com 25 anos eu quero sentar na família. Sabe, construir uma família, construir. Eu vou estar mais consolidada daqui a 2 anos. Eu vou estar mais firme na rocha. Então, acho que acho que é um período legal para mim tentar novamente uma coisa diferente na minha vida, né? E eu sempre esquematizo tudo que eu vou fazer, né? Porque eu acho que as coisas, quando você alinha ela certinho, fica melhor, né? Então, assim, eu tô me programando pro futuro, né? Porque eu amo crianças, eu tô batendo 10 afilhados, né? Meu E Deus assim. do céu. É muita gente.
Mas eu fiquei pensando, falei, gente, imagine eu nessa quarentena buchuda. Gente, eu ia estar um, Senhor, meu Deus. Pera, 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 pera. Que é, no... que é isso? Cuidado. Opa, chata demais. Amor, não tá gostando da live, é só sair. Você entrou aqui porque quis. Quem não gostou da live, é só sair, gente. Pronto. Ô, Eu te Júlio, quero. você responde hater nas redes sociais? Então, hoje, eu postei uma foto ontem, né? E aí, o menino falou assim pra mim: não adianta nada ter dinheiro e não ter educação. Aí eu botei assim pra ele: educação você também não tem, até porque quando você dá opinião sem ser solicitado, também é falta de educação, né? O gosto é igual o cu, né? Que eu explico para as pessoas. Se eu gosto de algo, eu vou fazer. Eu não faço as coisas pensando no que as pessoas acham que eu devo fazer ou não. Ah, não gostei da foto. Ok, eu gostei que tirou a foto, fui eu. Ponto. Isso é o que as pessoas têm que responder. Aí eu falei para ele: a minha educação eu uso com o que eu quero. Tem vezes que eu aguardo na gaveta e tem vezes que eu a uso. Jojo, você falando, eu gosto que eu guardo a gaveta. Eu fico imaginando como seria Jojo Todinho no Big Brother. Então, falei isso agora nos meus stories, porque tá rolando aí que eu vou entrar pra fazenda e eu não vou, né? Porque eu fiz Ah. um stories falando: ah, se me convidarem pro reality, eu vou participar. Para mim participar de um reality, eu tenho que estar muito podada, muito dosada, muito tranquila, porque eu, meu amor, para me meter a mão na cara de alguém não me custa, né? Ainda mais como você é aquariana, né? Eu sou uma pessoa assim que não passa um vento, né? Então, para mim entrar para algo, eu tenho que estar bastante assim equilibrada, né? Eu Centrada. entrei, eu comecei a fazer meditação agora. Eu estava lá, né, fazendo meditação, né, lá em casa, antes da quarentena. Aí eu estava lá na sala, fazendo aquela coisa, ouvindo um mantra, não sei o quê. Daqui a pouco, aí eu falei: não, que agora eu entrei numa paz de espírito, que não sei o quê, sabe? Hoje eu tô zen, tô tranquila. Daqui a pouco a minha prima me manda o áudio e fala assim: olha, Jordana, Matheus respondeu a minha avó, fez isso. Meu irmão fez malcriação com a minha avó. Daqui a pouco pegou o telefone: vai pra puta que pariu! Você é uma paga na TV do caralho! Que não sei o que. Eu falei: gente, mas eu não tava no contra? E eu tava calmo? Matheus, eu tô em Bangu, vou te quebrar na madeira. Depois eu falei: o gente. E o mantra foi embora. Eu tive um dia. Imagina Jojo no, na fazenda. Jojo, você não ia durar 2 dias lá. Tive um dia como de. Só coisas leves, sabe? Aquela coisa assim, eu falei: ai, gente, eu tô serena. Falei até pra minha médica, eu falei: não vou tomar meu citalopram hoje, não, que eu tô calma. Não vou tomar. Daqui a pouco, meu irmão falou: olha, vou te quebrar na madeira. Eu falei: gente, o mantra foi todo embora. Mas eu tô nesse processo de meditação, tô aprendendo. Isso é bom, mas desse seu jeito assim faz com que as pessoas gostem de você. O Babu falou no BBB que você, que tinha um crush em você, que já te quis. A gente gravou um vídeo junto, né? Lá num, eita caralho, um filme junto, do Rodrigo Santana. Aí eu conheci o Maravilha. Babu, que era muito fã, porque eu assisti a série, né? Nossa, foi esse mara. Ah, mas peraí, mas rolou? Rolou o quê? Ué, rolou o quê? Rolou uma amizade? Rolou um negócio mais Sabe que animado? é Qual é amigo, isso? a gente é amigo. Ah, Amigo. Fábio, a gente é amigo. Não, tá vendo? Mas ele falou amigo, mas tinha crush, mas teve Não, crush. mas a gente. Olha, nem eu sabe, fiquei chocada. Mas ele é um homem comprometido, claro. É, Olha o que acontece. Aí a gente nem ficou muito tempo junto, porque ele gravou muito mais cena do que eu. Acho que eu fiz duas cenas só.
E aí a gente se encontrou na hora do almoço, assim, foi bacana, todo mundo sentou, conversou sobre várias coisas, foi bem legal. Você estourou e te passou o medo de você, porque tem muito isso, né, o que falam, né, acontecer é fácil, difícil é se manter. Você ficou com medo de virar uma artista de uma coisa só, de uma música só, ou de não conseguir andar adiante? Porque você andou. A gente está aqui conversando, você fica que andou, né? Eu justamente dei uma resposta, né, sobre isso, acho que numa entrevista, né, que as pessoas muito me atacam, não só pela aparência, mas por dizer que... foi dona de um hit só, de uma música só, mas foi essa música que mudou a minha vida. Não só a minha vida, mas a minha família, né? As pessoas ficam, quando falam assim, nem sabia que ela existia ainda, já passou. Realmente passa, gente. É um ciclo que a gente vive. Vai passando Jojo, vai passando fulano e vai entrando outras pessoas. As pessoas. É até engraçado que eu estou falando isso. Eu justamente com batata sobre isso. Que eu não vivo preocupada com vida de fama. O dia que acabar Jojo todinho, eu sempre trabalhei, eu sempre corri atrás do meu. Entendeu? Eu não vivo de babá-ovo de ninguém, gosta de mim quem quer. Eu sou isso aí, eu não vou mudar para agradar ninguém. Se eu falar, você fizer um bolo e falar assim, e aí, amiga, gostou? Eu vou ter sinceridade de falar para você assim, pô, amigo, não gostei, não. Pode fazer melhor. Eu acho que eu estou te incentivando a fazer algo melhor do que mentir para você falar, não, tá maravilhoso. Isso dói nas pessoas. Porque as pessoas, elas buscam a verdade. Só que elas não aguentam a verdade. E o que que as pessoas têm para me atacar? Quer me chamar de gorda, quer me chamar de feia, quer falar que eu sou dona de uma música só. Mas foi essa uma música que mudou a minha vida. Foi essa uma música que não deixou eu ser, não deixou eu deixar de ser quem eu sou. Sabe, eu não vou mudar se minha fama acabar. Eu não tenho vergonha da pessoa chegar com uma loja. Eu tava trabalhando com ela, não era Jojo todinho. É assim, gente. Jojo passou. Hoje eu sou vendedora. Hoje eu sou outra vendedora. Sabe, as pessoas têm, vivem achando que tipo, falam isso, que ah, teu filho passou. Quem é? Nem conheço mais. Que não sei o quê. Como se isso se importasse. Outras pessoas se doem por isso, mas eu não me dou por isso. Porque é o que acontece. Igual eu estava explicando, eu nunca fui gorda. Eu me tornei gorda, né? Eu nunca fui gorda, eu me tornei gorda. Então, com isso, eu aprendi que, como eu sempre fui muito defensora das pessoas, hoje eu aprendi. Ah, hoje eu estou no lugar dessas pessoas que sofreram bullying na minha época de colégio, que eu defendia e sei na pele o que que é. As pessoas acham que porque você é gorda, você não tem uma vida sexual. Por que que você é gorda, você não tem um contatinho. Porque você é gorda, você não pode fazer uma academia. Porque você é gorda, você não pode isso, você não pode aquilo. As pessoas vivem tão assim, presas à futilidade, a coisas bobas, que eu fiz até um ao vivo para as pessoas que, para mim, o coronavírus tinha que pegar nas pessoas que mete o. Que, não, calma, vou terminar minha tese. Que tinha que pegar nas pessoas que diminuem as outras pela aparência, que é trambiqueiro, que faz mal para os outros, mas não matar, ninguém morrer, para que elas passem pelo vale e voltar renovada. Voltar com outra cabeça, voltar com o pensamento que a gente não é melhor do que ninguém, vai morrer, vai ficar carro de luxo, vai ficar arrogância, vai ficar dinheiro, vai ficar tudo. Entendeu? Só para passar pelo vale e falar assim, eu sobrevivi, sabe? Porque é muito fácil a gente meter o pau nas pessoas sem sentir. É por isso que eu não dou confiança para ninguém fazer graça comigo, porque eu sei o que eu passei, eu sei o que eu passo, eu sei o preço que eu pago por ser verdadeira, entendeu? Eu sei o que eu passo todos os dias. E isso dói. Então as pessoas têm que voltar renovada. As pessoas tinham que tirar essa pandemia que está deixando a gente dentro de casa para ver, tipo assim. O que está mais me entristecendo, Fábio, que eu falei ontem, cara, eu vi uma pessoa que não tem, não precisa,
não tem necessidade. Pô, solicitou o auxílio e foi aprovado. E pessoas que estão na luta aí 10, 20 dias de análise, vai sair a segunda parcela, nem receberam. Sabe? Aí você vê a safadeza e a falta de respeito do ser humano de querer tirar de quem realmente precisa. Pessoas que não têm, que não têm. Isso me mata. Sabe? Isso acaba comigo. Nossa. Eu quero Jojo militando da justiça. Eu quero Jojo militando da justiça. Resolvendo coisas. Eu queria, na época, né, que eu estudava e tal, eu queria fazer um curso para ser assistente social, né? Aí a minha tia falou, não, minha tia não deixou. Porque tem esse meu jeito. Não, porque minha tia falou, você vai chegar na casa de uma mãe dessa aí que maltrata filho, vai querer agredir a mulher porque faz maldade com o filho, vai sair presa, ainda perde emprego. E aí a minha tia, assim, a minha tia sempre teve um cuidado a mais comigo, porque assim, o Fábio, uma coisa que eu prezo muito é família, é amigos, né? E se eu bato no teu ombro e bato no peito para dizer que você é meu amigo, eu vou contigo até o fim. Porque eu acho que amizade, famílias, são coisas que a gente se consolida. E Deus vai tirando do nosso caminho tudo aquilo ali que não nos faz bem. E leva um tempo para você ver quem é amigo e quem não é. É o que eu digo, nem todo mundo que me segue quer dizer que é meu seguidor. Tá esperando só um deslize, ó. Pra lá, ó. Mas é verdade. É mesmo. Entendeu? São assim. E é o que eu digo, se tá falando de mim, ninguém chuta cachorro morto. E ninguém taca pedra em árvore que não dá fruto. É isso aí, Jojo arrebentou. Jojo, pô, você é uma pessoa, mas é curioso, porque você é uma pessoa que fala muito o que você sente, a verdade, e você tem muito amigo, isso significando que você não é uma pessoa, que isso é uma qualidade, não tem muito amigo? Eu não tenho, não, vou te explicar, eu tenho a vida exposta, a rede social, essas coisas, mas eu sou uma pessoa muito fechada. Uhum. A minha casa não frequenta qualquer pessoa, eu sou muito fechada para esse negócio de amizade, né? Eu não sou uma pessoa, Fábio, que eu fico dizendo, ah, te amo, não sei o que, eu acho que o amar é você proteger, você dar um bom conselho, a hora que falar, poxa, amiga, eu tô precisando de uma força, você tá ali. Então, os poucos são os verdadeiros. Os poucos que eu tenho é o que eu acho que é verdadeiro. E nesses que eu acho que é verdadeiro, a gente até se decepciona e vai tirando. Entendeu? Eu sou muito conhecida, mas pessoas que são meus amigos mesmo, que têm frequência no meu coração, são poucas, né? Porque, assim, eu acho que na hora que tá todo mundo no auge, na hora que tá tendo, o que te não falta é a roda para você sentar. Mas o dia que não tiver, será que aqueles que dizem que te ama vai estar contigo? É aí que a gente só vai descobrir na hora da merda, né? E a gente vive num mundo muito ingrato, né? Onde as pessoas, você vale o que tem, né? Eu estava contando, eu postei um texto no Instagram. E toda vez que eu vou em Bangu, eu me... Ah, se eu chorar aqui, porque eu tô meio sensível nessa quarentena, né? Toda vez que eu vou em Bangu, eu me emociono muito, né? Ver as pessoas assim que já me olharam com. Acho que quem bate esquece, né? Que já olhou com um olhar de julgamento, de desprezo, com pessoas que a gente achava que era amigo, sabe? E falou mal. E aí eu fico vendo pessoas que nunca falou comigo, que eu ganhei tipo de família, de amigo e de etc. Não tá no gibi, né? E você vai vendo que, tipo assim, aí um exemplo. Eu até tava falando com a amiga. Eu passei, né, lá, a rua e mostrou assim. Né? Ficou famosa e esqueceu dos pobres, esqueceu dos amigos. Aí eu não aguentei. Eu falei pra ele, mas como eu fui sua amiga? Que você nunca me cumprimentou? Aí ele ficou.
Falei, mas qual foi o dia que eu fui sua amiga? Porque os meus amigos continuam sendo meus amigos. Os meus amigos continuam em todos os meus aniversários. Os meus amigos de Bangu continuam frequentando a minha casa. Só que hoje eu soube separar quem era colega de copo e quem era amigo que eu poderia levar para a vida. É isso aí. E ele reagiu como? Ficou quietinho? Não teve o que falar. Vai falar o quê? Como é que você vai falar com uma pessoa? Ah, ficou famosa, não sei o que, esqueceu dos amigos. Mas que amigos, se nunca fomos amigos? Oi? É, ele deve falar pro Jojo, já é amiga minha lá de Bangu, pô. A gente se via muito. Ó, o Vitor Sarro tá aqui, ó. O Vitor Sarro apareceu pra dar oi aqui pra gente. Olha só, meu Vitor, de gracinha aí. Escrevendo besteira. Alô do gringo aí, ó. João, quero te agradecer muito por você ter participado aqui da nossa live. O que o Vitor falou? Conta a história do gringo que tu pegou um dinheiro dele. O gringo queria te pegar. Ah, vou contar. Vou contar. Em 2016, eu fui para um. Eu fui pro Carna Black, lá no centro do Rio, né? Aí eu fui de policial e tal. Eu fiz uma mistura que eu não tinha fantasia. Aí eu botei uma fantasia do meu irmão, cacetete, não sei o que, de policial, e botei uma peruca. Aí eu botei assim um apelido. Eu botei o nome da fantasia, Nega Maluca da Polícia. Aí fui, né? Como tava muito sol, eu botei uma preta, botei tudo, não sei o que. Botei tal, botei biquíni. Aí chegou lá, né? Lá, ô, tchau, tchau. Tchau, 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 acordando bola preta. Aí eu tava com aquele espírito que era do tamanho do planeta. Aí o gringo. Porque você tirou Aí o peito, né? tirei. Aí vou te contar. Aí veio um grupo, tava eu e minha amiga assim. Aí veio o gringo. Oh my God! Eu falei, ih, amiga, ele tá querendo. Ele tá querendo alguma coisa, eu, oi, eu no meio da multidão, né? Balançar, oi. Aí o gringo falou assim, picture pra mim, eu, 10 dólares. Aí eu falei, picture é foto. Aí eu mandava ele falar assim no Google, que eu tinha um telefone belinho. Aí ele falava, picture, um negócio assim. Eu falei, e a foto? Ele quer tirar foto. 10 dólares, dólares. Oh, come on, Stanley. Beijo-me, quis-me, amiga, não é quis, meu, quis-me, I love so much, eu pus gringo, né? Oh, aí o gringo falou assim pra mim, aí eu falei pra minha amiga, eu falei, hoje a gente não vai gastar um real do nosso dinheiro. Ela falou, meu Deus, você é terrível. Aí o gringo, pá, na cara dos gringos, o gringo botou, oh my God, come on, stay, mama, mama aqui, pá, eu pintei. Meu gringo foi me dando em dólar, foi me dando dólar, foi me dando dólar. Aí o gringo falou assim. Aí eu fui, ele botou assim lá no tradutor, né? Me chamando pra ir lá pra Mimosa. Eu falei, não, não sou da Mimosa, não, sou de Bangu. Não, eu não sou piranha, não. Eu pedi, não, minha amiga é fish, fish. Eu falei, não sou fish, que fish é piranha, sei lá. E eu falo, não sou fish, não sou peixe. Que a gente ria. Aí viemos embora cheio de dólares. Quando eu fui contabilizar, os gringos lá, me deram 1.500 reais, que foi, trocou o dólar, Que deu isso, menina? 1.500 reais. Eu nem sabia o que era uma nota de 100 dólares. Eu vim com várias notas de 100 dólares. Não, vim. É, eu tinha umas quatro notas de 100 dólares, umas notas assim de 5 dólares, assim, quebrado. Meu amor, fiz minha festinha de 18 anos. Vamos lá. Jojo, eu quero você contando essa história lá no Que História É Essa, Porchat? Topa ir lá? Gente, o pior. Que eu falava, ele falava assim pra mim, vamos pra Mimosa. Aí eu falava, não, Mimosa, ele falava lá na língua dele, né? Aí eu falei, não, não sou piranha, não, eu sou de Bangu. Mimosa, eu falei, não, sou de Bangu, eu não sou fish, no fish, no fish, oh, no fish, no fish. Não, eu ia só uma pessoa.
Eu não era piranha, que ele tava achando, né, que eu era garota de programa, né? Eu falei, filho, na hora que passar o bloco aqui, a gente vai junto com os bate-bola, hein? E na hora que começou a... Tchá, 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 aí começou a tocar aquela música do monobloco, como é que é? Moro aqui no país tropical. Eu já fui lá no meio. Oi, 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 oi. Fui lá no bloco, sumi. Sumi. Jojo, vai cair aqui a conexão, que o Instagram desliga na nossa cara. Obrigado, de verdade. Adoro você. Gente. Vamos tirar uma foto rapidinha aqui, que é metade do meu rosto e metade do seu, ó. Encaixa aqui comigo. Não, encaixa o seu rosto no meu, ó. Sim, ó. Isso. Peraí, fica aí. Aí, tá bom, aí. Não, volta lá. Um beijo, João. Obrigado. Valeu. Tchau, amores. Obrigada quem participou da live. Muito bom. Jojo Todinho, maravilhoso. Eu não sou peixe. Olha aqui, vai acabar. Amanhã tem mais. Amanhã tem Dr. Bactéria, tem Fernanda Paes Leme. Vai ser divertido isso. Vou ensinar vocês a fazer, quer dizer, eu não vou ensinar nada, o Dr. Bactéria que vai ensinar a fazer álcool gel, fazer as coisas para esterilizar a casa toda. Acompanha aqui a live todo dia, 7 horas. Um beijo para todo mundo que está aqui acompanhando. Obrigado, Jojo Todinho. E obrigado, Marcela. Hoje é final do Big Brother, mas eu tenho certeza que você vai assistir Papo de Segunda no GNT, 10h30 da noite. Valeu!